Bom dia. Boa tarde, é 12 horas. Vou botar vocês aqui, ó. E eu vou fazer um molho de cachorro quente. Só que não vou colocar salsicha, que eu não tenho. E vou fazer um bolo também. E pro almoço vai ser estrogonofe, tá? Aí o que acontece? Vou cortar todos os temperos para colocar no molho e colocar no estrogonofe, tá bom? Me conta como é que vocês estão? Todo mundo bem, né? Graças a Deus. Sextou, né? Sextou, né, gente? Deixa eu cortar aqui o pimentão. Podia colocar, né? Colocar na coisa. Deixa eu ver. Eu vou só cortar assim as bandonas assim. Aí eu coloco no triturador. Tomate, pimentão. Amanhã é sábado. Não sei se amanhã vai dar de eu ir na feira. Se eu for na feira, eu levo vocês, tá bom? Ó. Colocar vocês aqui assim. Ah, eu vou fazer um bolo também, um bolo de milho. Achei essa vasilha aqui, ó. Eu vou ver se eu consigo limpar ela para nós fazer o bolo aqui. Bolo, torta, essas coisas, eu vou fazer nessas vasilhas ali. Já até peguei o bombril. Agora tem que achar, sabe o que que achei já? Aqui esse negocinho aqui. Coloca aqui. Essa com pimenta de cheiro também. Negócio enfiou aqui dentro. O alho. Vou tirar essa conserva daqui, que ela já tá velha. Vou botar esse vidro pra lavar e vou tirar essas pimentas daqui de dentro. Derramar essa água. E já tem bem pouquinho. Cebola, ó, vou tirar. Na hora do almoço a gente come, né? Aqui, ó. Essas folhas aqui também.
comprar outra cebola e fazer de novo. Pronto. Eu gosto, ó. Você tá doido, é bom demais. Dá uma batidinha aqui pra coisar o pimentão. É? Nossa, que cheiro gostoso! Agora, cadê a vasilha? Vou colocar um pouquinho de manteiga aqui. E é para fazer molho. O molho da carne moída. Que é para nós café da tarde. Alho, bastante alho. Na outra panela, nessa panelinha aqui, a gente vai colocar o estrogonofe, que é para o almoço. Vai, tem. Cai. Alho. Tá faltando uma panela aqui. Ai, que surto! Peraí, deixa eu pausar aqui. Eu vou pegar uma água. Só pegar água? É. Tá devendo, hein? Não tô devendo não, Thiago. Você quer o que eu tinha de fazer barulho? Não! Eu tava pensando que eu tinha jogado essa panela aqui, ó. Fazer pouquinho arroz. Thank you.
E agora, colocar a carne. Essa aqui eu não vou fazer arroz de nada, não. Vou fazer só um pouquinho de arroz. Vou acrescentar o sal, um pouquinho de sal, esse temperinho que sobrou. Batidinha assim sobra muito. Deixa eu ver. Deixa eu colocar aqui um pouquinho de água aqui. Vou aqui agora, cuidar para não deixar queimar, né? Vou abrir essa lata aqui, ó. Vou colocar só um pouco do milho lá dentro. A outra que sobrar, eu vou bater junto com a massa do bolo. Oxe, tá ruim pra abrir hoje.
dispensa aqui lá dentro. Coloco um pouquinho de açúcar. Para não ficar coisado. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que tá. É, o molho aqui já tá feito, ó. Tá vendo? A carne aqui também já tá pronta. Agora eu vou só esperar fazer o arroz. Agora eu vou fazer, vou limpar logo essa pia aqui. Olha como é que tá a pia. Vou limpar a pia. Depois eu volto. Com vocês. Vou colocar logo o arroz no fogo. Porque aí, enquanto o arroz seca, eu limpo a pia. Já meio que não vai almoçar comigo esses dias, então tá. Dá pra outra casa. Não sei nem quando que ela vai vir. Sobrou um pouquinho de molho. Guardar aqui. Vou pausar para não ficar muito longo. Eu vou fazer assim, ó. Tá aqui o arroz, arrozinho. Vou tirar essas colheres aqui de dentro. O meu molho, pro meu, a carne com estrogonofe já tá aqui. Vou botar ela para cá. E vou encerrar esse vídeo com vocês, para não ficar muito longo. Tá entendendo? Kátia! Bom dia, Kátia. Você tava sem energia, né? Por causa da chuva, será? Eita, gente, eu não aumentei o volume do meu celular, quer ver? Vai estar baixo de novo. Eu esqueço de aumentar o volume. Aí a Valéria, ela fala assim que tá baixo o volume. E eu esqueço de aumentar. Valéria, mulher, não se zanga comigo, não. No começo do vídeo eu falei, eu não sei se eu entendi o que ela quis dizer. No começo eu falei. Tá entendendo? Eu não falei que você falou que o meu vídeo era chato. Eu que falei que o meu vídeo é chato. Mas é chato mesmo, fazer o quê?
Né, Luciana? Ai, ai. É, acho que é isso mesmo, né? O arrozinho tá cozinhando, o franguinho aqui já tá no jeito que você vai botar o creme de leite. E é isso. Certo? Compartilha, se inscreve. Comenta sim. Amigo, pode comentar, todo mundo. E vão lá no vídeo do Eric, tá bom? Pra dar uma força lá pra ele, tá? Vai em todas as plataformas lá, dar uma força pra ele. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.